Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o Credit Card On. Tem mais novidades! Já fizemos um vídeo contando para vocês, dando uma explanada no geral o que vai acontecer. Agora vamos tratar dos assuntos que são os cards que o Credit Card On vai trazer para vocês. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Kênio Borba, eu sou de Minas Gerais e hoje eu vim até aqui falar para vocês sobre o canal Cartão de Crédito Alta Renda. Através das dicas do querido amigo Leandro Vieira, eu pude conquistar diversos cartões, dentre eles estes que estão hoje na lista dos melhores cartões do Brasil. Sigam o canal, sigam as dicas do Leandro, que vocês terão bons resultados. Um forte abraço, fique com Deus. Já pensou você ter cards da forma que você gosta? De volta para o futuro? Universal Studios, Minions, Shrek, Assassin's Creed, Ubisoft e outros cartões que a Credit Card, em parceria com a Visa, está fechando aí e que vai lançar agora em dezembro para todos os públicos, para todos os perfis de clientes Credit Card. Além do aplicativo Credit Card On, que é um sucesso já no lançamento. Além do cartão Credit Card On Visa Internacional. Vamos conhecer um pouquinho do que está chegando no Credit Card On. Além do cartão Credit Card On, esse que vocês estão vendo, a Credit Card tem o Credit Card Visa Beta, que são os beta testers, que estão testando o novo aplicativo da Credit Card. Além dos comentários que vocês vão ver aqui agora, que os participantes do Credit Card Beta fizeram e deram sugestões, elogiando críticas para a Credit Card para que melhorasse então o seu aplicativo novo Credit Card On. Acompanhe comigo na tela do vídeo. Vamos ver que o pioneiro comentou assim: aos poucos o app está melhorando, espero que continue investindo em novidades e que levem bastante em consideração nossas ideias e pedidos. Outro aqui comentando: momento de falar, obrigado pela honra de eu ser um dos convidados e poder ajudar a fazer um novo conceito, um novo cartão, e aguardo as nossas tão pedidas e esperadas mudanças para que cada dia eu tenha mais orgulho de falar hashtag eu sou beta, hashtag Credit Card Beta, confio nesse time. Mais um, muito bom essa interação que vocês têm conosco, isso que faz diferencial. Mais um, senti falta de interação com Apple Pay Wallet, poderia haver alguma indicação no aplicativo se o cartão é compatível e, caso não seja, gostaria muito de poder efetuar pagamentos dessa forma. Então, os beta testers dando orientações, dando sugestões, dando explicações aí do que eles querem para acreditar e acreditar aceitando os pedidos dos seus clientes beta testers. O que vem pela frente? Credit Card, nós temos o Credit Card normal, que é esse cartão que vocês estão vendo na tela do vídeo, esse azul Mastercard com Taclis, que é o meu cartão que eu tenho também, já tenho vários vídeos mostrando ele para vocês, o Credit Card Mastercard Platinum com tecnologia com Taclis. E aí vieram então o Mastercard Black Credit Card também, e logo em seguida o Credit Card Beta Visa Platinum, que são esses betas que estão testando esse novo cartão. E aí sim, chegou a vez do Credit Card On, que foi feito o lançamento oficial, e nós participamos do lançamento oficial junto com a imprensa, junto ao Itaú Unibanco Credit Card. E aí lançaram o Credit Card On. Um cartão Visa Platinum sem anuidade nenhuma, sem nenhuma taxa. E ainda você vai ganhar 1% de cashback de volta nas suas compras junto ao cartão Credit Card Visa Platinum On. Além disso, Visa, Itaú Unibanco fecharam com a Universal Company os cards. Shrek vai ser lançado agora, Visa Platinum. E o cartão Minions, também Visa Platinum. Lindíssimo cartão Minions, que a galera gosta, né? Será também a tecnologia contactless por aproximação?
um cartão aí recheado de benefícios também. Além disso, também terá o cartão de volta para o futuro, em parceria também com a Visa e Itaú, fecharam essa parceria, vai ser lançado mais um card aí de volta para o futuro com o Credit Card On e com seus parceiros Visa e Itaú Unibanco, que vão lançar mais um card, que é o Credit Card de volta para o futuro. Logicamente que esses cards terão uma taxa, né? Quando você solicita o cartão Credit Card On, não tem taxa nenhuma. Porém, quando você pedir o cartão, os cards, a C-Spread, Minions, Shrek, de volta para o futuro e outros mais que vêm acontecer, você vai pagar uma taxinha para solicitar o cartão. Geralmente, nos concorrentes da Credit Card hoje, está na casa de R$ 9,90 a R$ 15,00, tá? Então, eu acredito que a Credit Card deva cobrar geralmente esses valores para emitir um cartão neste formato, tá? Então, se você pegar os concorrentes da Credit Card, como por exemplo o BMG, que tem aí R$ 15 por cada card que você solicita, ou até mesmo o Trig, que tem uma taxa para solicitar o cartão, e outros mais que solicitam os cards como esse que eu acabei de falar, você pode também solicitar através da Credit Card quando assim estiver disponível para você. Gente, são os cards novos que a Credit Card está lançando junto ao seu novo aplicativo Credit Card On. E lembrando que a conta digital da Credit Card será para todo mundo. Se você fizer investimentos na conta da Credit Card, você terá limites junto ao seu cartão Credit Card. Exatamente isso. É momento, né? É situação de momento que o mercado vem atravessando e que vem criando novas funcionalidades para suas contas digitais. Investimento atrelado ao limite do cartão. Tá certo? Pessoal, eu espero que vocês então tenham gostado desse vídeo. Credit Card On e seus cards estão chegando aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços, então? Abraço de hoje é para todos os nossos amigos inscritos do canal, membros, iniciante pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.